O Santuário de Nossa Senhora dos Prazeres e Divina Misericórdia de Itapecerica da Serra apresenta. Programa Encontro com Cristo, com o Padre Alberto Gambarini. Olá, seja bem-vindo, bem-vinda ao programa Encontro com Cristo e receba meu abraço, amigo, meu abraço de irmão e o desejo que eu tenho no coração que hoje novamente Jesus misericordioso, com a intercessão de Nossa Senhora dos Prazeres, derrame sobre a sua vida todas as bênçãos para que você tenha um dia onde você experimente a certeza. Você não está sozinho em suas lutas. Sim, o nosso Deus é o Deus das maravilhas, como nós vemos neste testemunho. Vim agradecer a maravilhosa bênção que deu na minha vida, que fui curado de câncer de pele. Muito obrigado. Deus abençoe vocês. Todos os dias, aprenda a dizer obrigado, Senhor, pelo teu amor e pela tua presença em minha vida. Eu sou o padre Alberto Gambarini, sou pároco do Santuário de Nossa Senhora dos Prazeres e Divina Misericórdia, que fica no Largo da Matriz, no centro de Itapecerica da Serra, São Paulo. Conheça o nosso site. Eu tenho a certeza que você vai crescer espiritualmente. Você poderá também visitar a nossa loja virtual e comprar com segurança o seu material religioso, a nossa TV web para ver as reprises dos nossos programas e muito mais. Conheça o nosso site www.encontrocomcristo.org.br. Madre Teresa de Calcutá nos diz: a oração torna nossos corações transparentes e só um coração transparente pode escutar a Deus. Esta é a graça que agora nós vamos pedir ao Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Quantas vezes os problemas da vida talvez tenham derrubado você? Quantas vezes nestes momentos difíceis você tremeu imaginando não ser capaz de continuar caminhando? Este é um grande engano. Se você diz que tem fé em Jesus Cristo, fé é força, fé é segurança, fé é esperança, fé é certeza desta presença sobrenatural de Jesus, que está vivo, presente em nossa vida e pronto para nos estender a mão se nós caímos, pronto a nos iluminar, para nos dar força, coragem, consolo. Pronto para entrar em nossas enfermidades e nos trazer a saúde. Pronto para nos libertar de todas as forças do mal e assim nós possamos reconhecer que nós cremos em um grande Deus. Esta é a certeza que nos é dada pelo Salmo 26, versículo 3. Se todo um exército se acampar contra mim, não temerá o meu coração. Estas palavras são fortes e estas palavras são importantes por quê? Porque nos ajudam a descobrir que nós cremos em um grande Deus. Não se deixe abater pelas dificuldades da vida. No final do programa, vou orar por você e abençoar a água. Fique comigo. Atenção! Novidade e encontro com Cristo.
O Poder da Palavra, Frases que Transformam Vidas, é o novo livro do Padre Alberto Gambarini. Neste livro, você encontrará frases para combater os pensamentos negativos que estragam o nosso dia. O Poder da Palavra, Frases que Transformam Vidas, do Padre Alberto Gambarini, dará a você um meio simples para reencontrar a paz interior com a força da fé. Você o encontra nas melhores livrarias católicas ou pelo telefone 0 operadora 11 4667-4353, de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas, ou em nosso site www.encontrocomcristo.org.br. E você sabe, adquirindo os livros do Padre Alberto, você colabora com a nossa obra. Todos os dias eu tenho entrado em sua casa com a palavra de Deus para trazer bênçãos para a sua vida. E também tenho rezado por você para que você tenha uma vida vitoriosa, cheia de saúde, de prosperidade, para que você viva o amor de Deus. Eu sei, estamos atravessando um tempo de crise, de dificuldades. Por isso, quero agradecer a você que, apesar desta situação, tem nos ajudado fielmente todos os meses com a sua colaboração ao programa Encontro com Cristo. Deus vai multiplicar a sua ajuda. E se você ainda não colabora, ajude-nos. Eu quero continuar também trazendo bênçãos para a sua vida. É fácil. De segunda a sexta-feira, das 8 da manhã às 18 horas, ligue para 0 operadora 11 4667-4353 ou entre no nosso site www.encontrocomcristo.org.br. Do lado direito, em Faça a Sua Doação, e você pode doar também através do seu cartão de crédito. Deus abençoe você. A bênção da água diante do sacrário com Nossa Senhora. Jesus é o médico e o remédio das nossas vidas. Por isso, diante do sacrário e do quadro da Divina Misericórdia, com os seus pedidos de oração, peçamos para Ele abençoar todos os remédios nossos e de outras pessoas que vamos colocar em oração. Estenda a mão na direção da televisão e oremos. Jesus misericordioso, abençoa estes medicamentos para que todo aquele que os tomar receba o efeito esperado e tenha restabelecida a sua saúde. Abençoa também todos os que estão se preparando para uma cirurgia ou já a fizeram, dando-lhes uma pronta recuperação. Amém. E agora, vamos entrar com fé na capela da Fonte de Nossa Senhora dos Prazeres para rezar as três Ave-Marias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Estamos todos juntos à fonte de Nossa Senhora dos Prazeres, em Itapecerica da Serra, para pedir a bênção da água. Acredite que esta água será uma fonte de muitas graças. Deus maravilhoso, Deus bendito, em nome de Jesus, eu quero pedir a tua bênção para esta água, para que todos aqueles que a beberem com os seus remédios possam receber os resultados que estão necessitando para a sua saúde. E traz também a bênção da alegria e da vitória diante da vida, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Beba comigo esta água milagrosa. Deus te abençoe, os anjos te protejam e salve Maria! Eu tenho um convite especial para você, sua família, e um pedido de presente, sua presença. Dia 6 de dezembro, venha participar da missa de ação de graças pelos meus 37 anos de ordenação sacerdotal. Lembre-se, dia 6 de dezembro, 9 horas da manhã, missa campal, no Santuário de Nossa Senhora dos Prazeres e Divina Misericórdia, no Largo da Matriz, em Itapecerica da Serra. Você que vem por Santo Amaro, venha pela Avenida João Dias e continue pela estrada de Itapecerica Santo Amaro. Por Pinheiros, venha pela Avenida Rebouças, entre na Avenida Francisco Morato e continue pela BR-116 Regis Bittencourt. Você que vem pela Anhanguera, Bandeirantes, Castelo Branco, Imigrantes ou Raposo Tavares, venha pelo Rodoanel Mário Covas, entre na BR-116 Regis Bittencourt e siga as placas Itapecerica da Serra. Lembre-se, a sua presença será o meu presente. O Santuário de Nossa Senhora dos Prazeres e Divina Misericórdia de Itapecerica da Serra apresentou... Programa Encontro com Cristo, com o Padre Alberto Gambarini. Vem.